É isso aí, galera. Eu não lembro que dia é hoje, se é o 15º ou 16º dia da expedição. Depois eu falo de novo, não lembro tantos dias. Mas estamos saindo de Cusco em direção a Ollantaytambo para irmos para Machu Picchu. São 77 km até lá. Temos que arrumar um hotelzinho lá para deixar as motos, depois ir para Santa Maria. Ou em Santa Maria arrumar um hotel, não sei como é que a gente vai fazer. Para deixar as motos, para depois pegar uma van até Santa Teresa, para depois andar até Águas Calientes, a zona do caralho. Vocês vão ver no vídeo aí, porque até agora não entendi muito, 100%. Trânsito aqui, aqui em Cusco é isso aí mesmo? Para e anda, para e anda. E é isso aí, vamos nessa. Mais um motivo para... Hoje sendo sábado, era mais um motivo para estar mais tranquilo, né? Cuidado aí. É isso aí, galera. Hoje é o 16º dia da expedição Machu Picchu. No vídeo anterior eu tava na dúvida, mas é, 16º. Paramos aqui no posto para calibrar o pneu, que o pneu do meu irmão acusou o pneu baixo aqui. A gente tá achando que pode ser que esteja furado, alguma coisa desse tipo, mas... Vem de bem devagarinho, a gente não sabe ainda. Pô, tem 46, pô. Será que a gente encheu tudo? É, ué, essas porras aí são rápidas. Põe de novo no ré da frente, só, sem mexer. É, sem mexer. Então, aí a gente tá indo pra agora pra Ollantaytambo, que são 77 km. De lá a gente deve partir pra Santa Maria, a gente vai ver o que a gente vai resolver chegando em Ollantaytambo, porque é negócio de pousada, hotel, essas coisas. Tem que deixar a moto em algum lugar. É, vamos ver. A gente vai informando aí. Valeu, vamos resolver aqui, tudo certo. É, galera, estamos a 31 km de Ollantaytambo. Pegamos uma rota alternativa aqui para evitar o tráfego de vans até o Vale Sagrado, que fica muito cheio. Aí os burriquinhos e as ovelhinhas. E daqui a pouco a gente está chegando. É, galera, olha aí, viemos para uma estrada alternativa. Fechou, fechada. Vamos ter que pegar esse barro aí então, pegar esse off aí. Vamos nessa, uns 30 quilômetros. Vambora. Dá pra ir, vamos nessa. Linha do trem. Trinta e cinco quilômetros. Não, mas nós perguntamos, Paulão, porra. É, quem vem puxando foi quem? Não fui eu não. É, galera, a gente se meteu num buraco aqui que o bicho tá pegando, hein? Caralho. Aí, pedra pra caralho. Degrauzão. Jesus. Vamos perguntar aqui se a gente está indo certo. Caiu água aí, Paulão. Isso aí, galera, estamos na trilha ainda.
É, o asfalto tá aí bloqueado, pô. Eita porra! Sala de la Muerte de Cusco. Estamos chegando, hein? Eu acho. Meu GPS só aumenta, ele não diminui nem fudendo. É isso aí, galera. Olha aí, ó, o visual do nosso asfalto. Pela guarda aí, ó. Aí, galera, tá ruim de a gente chegar lá no Taitambo. Lá embaixo a pista fechada, tivemos que fazer esse desvio pelo bar, mas tá difícil, né? Não chega a lugar nenhum. Aí perguntando, perguntando, irmão em frente, manda em frente, manda em frente, nada chega. Daqui a pouco a gente vai chegar lá perto, lá nas ruínas de Machu Picchu. Ai, Jesus. É, fica dando volta, né? E vamos nessa, galera. Daqui a pouco estamos chegando. Olha, estamos vendo uma cidade aí embaixo. Acho que é Urubamba, a cidade que a gente ia passar mesmo. Vambora, sinal que a gente tá chegando em algum lugar, pelo menos. Cuidado aí. Olá, olá. Olá. Então, tô vendo um asfaltinho ali na frente. Dá tchau para as pessoas, ninguém dá tchau para você. Mais uns animais aqui na pista. Essa deu. Isso aí, galera, já chegamos aqui numa cidadezinha que a gente não sabe qual é. Quebra a mola aí, galera. E vambora. Tá mandando dobrar aonde, Paulão? Na esquerda? Tá. Melhor perguntar aqui, Paulão, o que, que tu acha? Assume, Paulo, que meu GPS tá todo diferente do seu. Vai lá. Olha, uma igrejinha, Paulão. E aí, galera, tá complicado. Chegamos aqui em Maras. Cidadezinha aqui, depois daquele off todo que nós fizemos ali. A gente tá meio que perdido mesmo. Acho que a gente deu um certo mole.
A gente deu um certo mole no caminho. Aí tinha aquela estrada interditada. Tivemos que ir pro barro. Agora o rapaz tá passando informação que tem mais 50 quilômetros, cara. Não é possível, já andamos pra caramba. E não chega no lugar, em lugar nenhum. Vamos aqui pra ver se vocês tomam um café. Pra seguir, que hoje de qualquer jeito a gente tem que chegar em Águas Calientes, nem que seja na madrugada. Isso aí, depois eu te volto aí. Ah, galera, tudo se limpando. Todo mundo limpinho? Cadê? Deixa eu ver. Aí. Jesus, tá limpinho aí, preto? Limpíssimo. Coitado, Dani que gosta de ficar limpinha, passando ferrou. Passando pelo deserto, não suja muito. Vai ter que botar a roupa dela todo dia na lavanderia. Estamos aqui em Maras. Maras, para quem não sabe, tem uma salineira. Aqui, ó, vende sal de Maras. Deve ser legal, eu comprei um pequenininho para experimentar. Saímos de Cusco agora pela manhã. Pegamos um caminho alternativo que chegou no meio do caminho do asfalto, estava interditado e a alternativa era entrar na terra. E aí a gente teve que andar aqui por volta de uns 30 km na terra, pegar um cafezinho. Andamos 30 km na terra e agora a gente chegou nessa cidadezinha aqui de Maras. Ó. Uma voltinha para vocês verem, ó. Na cidade de Maras. E agora a gente vai levar em torno de uns 40 minutos pelo asfalto até chegar em Ollantaytambo, aí, rapaziada. Aí. Beleza? Só pra deixar registrado isso aí. Valeu, cambada. Um abraço. Tchau. É isso aí, galera. Depois de 30 de off-roads, pegamos o asfalto. Depois de Maras, paramos ali em Maras para tomar um café. E vamos seguir viagem agora. Agora vamos ver como é que vai ficar. Continuamos ainda num caminho alternativo. Mas é bonito, hein, ela aí. Olha o tamanho das montanhas aí na frente. Curvinha fechada aqui, hein, galera. Olha um tuk-tuk aí. Tuk-tuk de carga. E vamos embora, daqui a pouco a gente tá chegando lá. Olha que bonita a estrada aqui, ó. Tudo verdinho. É, galera, estamos chegando perto de Ollantaytambo. Estamos pilotando aqui pelo vale, bonito. Aqui já parou o trânsito, que beleza. Rua de pedra, que delícia. É, vamos ter que ir atrás dos carros mesmo, que não tem jeito não. Vamos ver carro de lá pra cá. É, galera, chegamos em Ollantaytambo. Depois dessa rua de pedra chata pra burro, olha aí, cheia de bandeirolas. Agora o trânsito aqui, amigo, é isso aí mesmo. É van pra caramba, trazendo os gringos. Tem vários hostels aí, Hostel Vale Inca. -19 graus. Casa de câmbio. Bom, galera, chegamos aqui em Ollantaytambo. Estamos na praça principal aqui, cheio de artesanato.
Estamos aqui na frente, segue em frente, segue em frente. É, olha aí, bonito. Segue em frente, segue em frente, segue em frente. Espera eles aí, Paulão. Tô vendo, bonito. A galera vai ali em cima, né? Segue em frente, filho. A gente tá parado aqui, a gente tá parado aqui na frente. Fala, galera. Chegamos em Ollanta, Itambo. Devemos seguir para Santa Maria daqui a pouco. Temos uma parada aqui para conhecer. Olha ali para cima, ó. Olha que bonito. No meio das montanhas, né? Ó. Olha que bonito. Olha isso. Muito bonito. Os irmãos estão ali. Essa rua de pedra aqui é braba mesmo. Nossa senhora, sacode tudo. Mas é isso aí. Olha isso aí, rapaziada. Ó, de longe fica mais bonito, ó. Eu acho que andava. A galera lá em cima, caminhando. Aí. Aí que beleza. Bonito, hein? Ollanta, Itambo. Agora vamos pra Santa Teresa. Passar por Santa Maria, Santa Teresa, achar um hotel para deixar as motos. E caminhar até Águas Calientes, 12 quilômetros. Só um minutinho que eu escutei. Um minutinho que eu escutei a Dani fazendo isso aqui, eu voltei. Isso aí, galera. Saímos de Ollanta, Itambo. Pegamos uma terrinha aqui. E vamos agora até Santa Teresa. Vamos passar por Santa Maria e Santa Teresa, que disseram que lá é mais fácil de te arrumar um hotel com cocheira. Cocheira é garagem. E vamos nessa. Ah, imagino. Tuk-tuk, é isso. Aê, asfalto. Isso aí, rapaziada, estamos numa serrinha só com curvas fechadas. E vambora, olha o visual. O tempo tá meio esquisitinho aqui, deu uma esquisitada agora. Olha o GPS ali, como é que tá? Ali. Cheio de curva, não sei se dá pra ver. E aí, galera, agora estamos subindo 3.650 metros. Tá ameaçando, de vez em quando, uns pinguinhos aqui de chuva, mas acho que não vai ser nada grave. E só curva fechada, irmão. Pegou um ônibus, ferrou-se. Isso aí, galera, estamos subindo, hein? 4.100 metros. Olha, vamos subir lá pra cima ainda, ó. Já vamos ali lá pra cima ainda.
Mas isso aqui de madrugada mesmo, deve ser um frio desgraçado. Tá marcando 9 graus agora e estamos subindo. Essa aqui é a Serra do Rio do Rastro do Peru, só que umas 4 vezes maior. De Ollantaytambo a Santa Maria. Olha as diaminhas alpacas aí, ó, na frente, aí quantos? É, bichinho vai de frio mesmo, hein? Aí. Olha quantas aí. 6,5 graus, baixou bastante. Estamos a 4.230 metros. E subindo. Olha a pista ali embaixo, ó. Olha a pista ali embaixo, olha lá. Cara, é maluco. Olha lá, pisa aí embaixo lá, galera. Olha isso aí, galera. É bonito demais. Abra Málaga. Vamos entrar na zona de neblina. Aí, ó, nuvens aí, ó. Aí, ó, Abra Málaga. Neblina, vou ligar meu farol auxiliar. Não, acho que tá bom, dá pra ir. Bora. Tá. Isso! Buraco à esquerda. Agora manter distância e vambora. 5,5 graus. E baixando. Dá pra ver mais nada agora. Olha, não vê nada. Quatro ponto cinco graus. Não pra ver nada. É, galera, vamos passar aqui por um riacho. Cachoeira, vamos lavar a moto. Vamos lavar a moto. Olha aí, meu irmão. Cachoeira passa no meio da pista. É mole ou que é mais, compadre? E vamos nessa. Não. Aí, galera, serra aí, ó. Serra do Rio do Rastro, Serra da Serpente, Serra da Graciosa. Ficha.
Fichinha, fichinha mesmo. Já tô rodando aqui, vou te falar. É 70 km só de serra. Curvinha assim, ó, em U. Muita coisa, meu. Nossa senhora, chega a enjoar. A gente vai por várias cachoeirinhas que a gente passa, né? Tipo, atravessando a pista. O caminhão enguiçou bem ali, hein? Puta merda. Mais uma cachoeira, assim. Aí, ó. Tá passando por umas 5 ou 6 dessas, né? Hã? Ali, né? É bom avisar até que a galera do vídeo aqui. No vídeo, galera, se tiver posto de gasolina muito distante, achar que não vai dar combustível e tal, esses vilarejos todinhos aí geralmente tem gasolina pra vender. Você pode pagar um pouquinho mais caro, mas pelo menos não fica na mão. Ali mesmo a gente parou ali pra perguntar de agora onde, qual posto de gasolina aí na frente. Falaram que tinham lá, mas é 20 km na frente. Isso aí, galera. Estamos aqui em Santa Maria. E agora vamos para Santa Teresa. Lá vamos tentar procurar um hostelzinho. E vamos nessa, que agora é a estrada de terra. E aí, esperando o preto? Vai, Paulão, vai na frente que eu vou atrás de tu, meu irmão vai atrás. Vai. Bora, galera. Km também no meu GPS pra lá. É, eu consegui achar Santa Teresa aqui, Cusco. Deve ser isso. Então vambora. Ah, pode deixar, se tiver algum cruzamento eu te aviso. Não. E vamos nessa, olha a poeira aí, gente. Cheio de quebra-mola no barro. Isso aí, galera, 17 km para chegar a Santa Teresa e procurar um hostelzinho para deixar as motos. Aí depois a gente vai partir para aquela caminhada de 12 km a pé até Águas Calentas. E amanhã subir Machu Picchu. Ah, quente pra caramba, 27,8 graus. Puta merda. Chega lá derretido. Ah. E vambora, hein? Olha isso aí. Tamo subindo. Olha a cachoeira aí. Acelere bem. Calma aí, Paulão. Calma aí.
Tá, vamos segurar aqui. Vem, vambora, vambora, vambora. Não, já veio já. Ó. Essa é a estrada da morte, né, Beru? Liga Santa Maria a Santa Teresa. Olha aí as pirambeiras. É. Aí. Vou tirar uma foto aqui, hein, Paulão. Olha isso aí. Tô. Ah, essa pedra caiu em cima da gente, hein? Oh, bonito, cara. Bora, porra. E vamos nessa. Ei, caralho. Não, com certeza, tem que buzinar mesmo. Olha aí. É, rapaz, olha o visual. Bonito demais. Tô vendo. Carro aí, vem carro aí, hein? Tá, todo mundo aí. É, galera, faltando ainda 11 quilômetros. Vamos lá pro outro lado, ó. Aí, ó. Olha a ponte aí na frente. Aí, ó, puente. É, mas só pra filmar a estrada, não tô filmando ninguém, não. Aí, o rio. Fazer o quê? Tranquilo, tranquilo. Caralho, quase que eu caio agora.
se barra, escorrega. Bora, bora, bora. Olha aí o rio. Cascatinha. E seguindo viagem, faltando 8. Olha o rio. Faltando 4 quilômetros para chegarmos. Vinte e dois quilômetros tem essa pista. De Santa Maria, Santa Teresa, 22 quilômetros. Com essa terrinha aqui, ó. É, tem umas pedrinhas e tal, mas nada demais, dá para vir tranquilo. Olha a cachoeirinha aí, gente. Só que podia ser quentinha, né? Pedrinhas maiores aqui. O único lugar que não pode errar é aqui. Uns penhascos aí. Porra! Isso aqui é à noite, hein? Esse breu. Jesus! É isso aí, galera, depois de 22 km de estrada de chão, finalmente em Santa Teresa. Daqui a pouco aquela caminhadinha de 12 km a pé até Águas Calientes. E no dia seguinte, Machu Picchu. Para não, cara, para é ruim. Olá, amiga. Precisamos de hospedagem barata e com cocheira para deixar a moto. Tem cocheira? Quanto é? Onde? Isso aí, galera. São 3:30 da tarde. Hoje foi o dia do off-road, né? Andamos mais de... Foram uns 30, 40 lá na outra, mais 22 aqui. 60 km de off hoje. Foi tranquilo, as motos se comportaram bem. Meu irmão tá com o pneu furado ali, mas tá com um prego ali dentro do gomo ali. A gente resolveu não mexer por enquanto. Vamos ver se a gente acha uma borracheira aqui, que o nome é Gomeria. Pra ver se a gente bota um macarrão ali no pneu dele depois, de repente a gente ir embora. Hoje a gente não vai ficar aqui, a gente vai reservar um quarto com garagem para deixar as motos e guardar nossas coisas num quarto e vou mandar até a hidrelétrica, até a Águas Calientes. Tem que pegar um táxizinho aqui até hidrelétrica e depois caminhar. 12 quilômetros. Já faz isso hoje ainda. São 3:30. Temos umas 3 horas e meia de caminhada ainda. Mas tranquilo, nós chegamos aqui. Todo mundo sujo de barro pra cacete, todo mundo cagado de barro. As motos como é que estão aí, ó. Aí, ó. E aí, Paulão? Chegamos onde tinha que chegar, hein? Agora volta, quer dizer, mais ou menos volta, vamos à Estrada da Morte. Mas por enquanto, tudo maravilhoso, ó. É isso aí. Fomos recepcionados por eles, ó. Muito bem recepcionados por eles. Ó, Preto, e aí, Preto? Tranquilidade? Tranquilidade. E essa cor de barro aí, o que vai ver? Olha só.
Tudo cagado. Tá pensando que é moleza, só festa? Não é festa, não. É. E aí, bro? Aí, tudo cagado de barra. Olha que beleza, hein? Olha que beleza. Isso aí, as motos como é que estão aí? E é isso aí, daqui a pouco a gente tá caminhando aí. Valeu. Fala, galera, a gente já tá pronto já pra sair daqui. A gente ficamos no hotel chamado Laguna, aqui em Santa Teresa. Vamos pegar agora um táxi, que é 5 soles por pessoa, até a hidrelétrica. E da hidrelétrica a gente vai fazer a caminhada de 12 km até Águas Calientes. A gente vai se hospedar em Águas Calientes, vamos ficar em Águas Calientes. E amanhã a gente vai subir para Machu Picchu, no primeiro horário que a gente comprou o ingresso. O ingresso custou 152 soles, o valor do ingresso para Machu Picchu. Faz as contas aí, o real aqui vale 0,82, 81, por aí. E é isso aí, daqui a pouco a gente começa a caminhada. Vai ficar muito pra baixo, senão você vai cansar. Isso aí, galera, já estamos na van, indo pra ilha elétrica, pra gente caminhar os 12 quilômetros. Olha a galera aí atrás aí, ó. E aí? Nós. É nós aqui. É isso aí, meu irmão. Não dava pra vir de moto, a estrada até permitia isso, eu acho. O que eu tô vendo aqui, mas não tem lugar pra deixar moto, nada disso. Então a gente vai fazer isso. Vamos pra lá. 30 minutinhos para chegar, 5 soles por pessoa e depois vamos caminhar. A montanha de Machu Picchu, ó. Vou mostrar pra vocês, aquela maior zona lá, ó. Aquela montanha já é de Machu Picchu, só que a gente vai ver de lá pra cá, né? É isso aí, irmão, estamos chegando no nosso objetivo máximo, Machu Picchu, mas a gente tá ali em cima. É isso aí, galera, chegamos aqui na hidrelétrica, vendo essa vanzinha aí e vamos subir, meu irmão. Agora vamos para Águas Calientes, vamos seguir aquele caminho lá, linha do trem lá, até lá, são 9 quilômetros e a montanha de Machu Picchu é aquela lá, aquela montanha lá em cima lá é a montanha de Machu Picchu. Nosso destino tá próximo, hein, amanhã estaremos lá. Isso aí, galera, já estamos seguindo, mas começamos agora. Tomando uma cusquenha. Daqui a pouco vai ficar ruim de gravar porque vai escurecer. Mas vamos tentar ver. Vamos tentar ver se faz alguma coisa. Beleza? Olá, que tá? E vamos nessa. Tem muito chão aí pra gente andar. Olá, que tá? Falando que não quer fugir, né? Não, pois é. Galera, estamos meio que perdidos na trilha, porque é só seguir a linha do trem, mas tá interditado ali, estamos no meio do mato. A galera tá passando ali, vamos ver. Tá brabo. Isso aí. Isso aí, galera, já andamos 2 km, já tá um brilho desgraçado, não enxerga nada na frente, mas estamos indo. Faltam só 7 pra gente andar. Não sei se dá pra ver alguma coisa na câmera aí, mas tá bonito. Vambora, vamos mostrar a frente aí um pouco, ó. Aí, meu irmão aí, Mari. Aqui, ó. Preto, ó, vem. Ó. Dani. Opa, ó, o preto aí. Opa! Ó, Paulão, tá vindo no terceiro pilotão. É nóis, porra. Tá quase morrendo. Tô morto, mas tô indo. É. Caralho, bora aí. E vambora, vamos seguir a viagem aí. Não dá pra filmar mais não. Quando chegar lá na cidade a gente filma aí. Valeu.
Fala aí, galera. Estamos aqui a caminho de Águas Calientes para subir o Machu Picchu amanhã. É, andamos quantos quilômetros? 4.500. Falta metade. E nós estamos andando a caminhada aqui, um breu do caralho. E ninguém chega nada. Ainda. E agora, para variar... Tá chovendo. Tá chovendo. Então, nada que está ruim não possa piorar. Mas é isso aí. Vamos andando. E daqui a pouco a gente está lá. Daqui a pouco a gente chega lá. Valeu, galera. Um abraço. Fala, galera. Fazer assim, de repente pega a luz melhor. Já andamos 11 quilômetros. 2 horas e 10 de caminhada já. Aí encontramos esse barzinho aqui, um restaurante, paramos pra beber uma cerveja, irmão. A gente precisa hidratar, né? Galera aí, Paulão. Tamo firme. Tô vindo de mão dada com o Paulo, que eu tento puxar ele. Não tá aguentando mais, coitado. Tá velho. Daqui a pouco a gente tá chegando lá. Falta pouquinho. 30 minutos de caminho que o cara falou aqui. É isso aí, galera. Depois de 2 horas e 50 minutos de caminhada, percorridos 13,5 km andando, chegamos em Águas Calientes. Olha pra frente como é que é bonito, ó. Olha isso aí. Opa, André, aí, velho. Ah. É hot e sol aqui. Aí sim. Sei lá. Isso aí, galera. Chegamos. E aí, galera, chegamos ou não chegamos? Chegamos! É, meu irmão. Chegamos em Águas Calientes e amanhã estaremos em Machu Picchu. Isso aí. Vamos arrumar agora um hostel aqui, um hotelzinho. E é isso aí. Tomar um banho e partir pra rua, que hoje tem creme, hein? Aí. Olha o barzinho, que maneiro. Ó. Aí. Isso aí, galera. Vamos dar pra te andar pela calçada agora? Dá, né? Vamos subir a escadinha ali. Escadinha ali. Escadinha aqui, Paulo. Isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta aí.